Está no ar podcast Prosa Rural. Aqui você escuta a edição dos programas na versão sem cortes. O podcast Prosa Rural é produzido pela Embrapa, Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária. Olá, ouvinte! Seja muito bem-vindo ao Prosa Rural, o programa de rádio da Embrapa feito para você. Aqui quem fala é seu amigo de sempre, o Jorge Macau. E a prosa de hoje chega com dicas imperdíveis para você que quer melhorar a qualidade da sua pastagem e, consequentemente, a produtividade do seu rebanho. Como o produtor muito bem conhece, se o pasto vai bem, o rebanho agradece. E como a gente sabe, no campo, muitos produtores enfrentam problemas com a degradação das pastagens e têm dificuldades para reformar o pasto. No nosso programa de hoje, vamos falar sobre o plantio direto a lanço de forrageiras, uma técnica que proporciona ganhos ambientais e benefícios econômicos com redução de custos de até 15% na reforma de pastagens, quando comparada à reforma tradicional. E as vantagens não param por aí, não. Escute só, como a palhada fica no solo, favorece o estoque de carbono, contribuindo também com a redução das emissões de gases na atmosfera e para uma pecuária mais sustentável na região. Então vamos chamar o pesquisador Carlos Maurício de Andrade, engenheiro agrônomo da Embrapa Acre, que fala sobre as vantagens e o passo a passo da reforma de pastagens degradadas por meio do plantio direto de forrageiras a lanço. Quem conversa com ele é nossa proseira jornalista Sila, a Mauricília Silva. Vamos ouvir. Um dedo de prosa. Maurício, o que é o plantio direto a lanço? Sila, o plantio direto a lanço é uma nova modalidade de reforma de pastagens degradadas que a Embrapa tem recomendado para os produtores aqui da região norte do Brasil. Ela consiste em fazer uma aplicação de um herbicida que vai dessecar a vegetação existente e, a partir da formação de uma palhada, você então faz a semeadura a lanço das sementes do capim sobre essa palhada. Então, nessa modalidade, a gente substitui o preparo de solo com arados e grades pela dessecação da vegetação. Em que situações a Embrapa recomenda o uso dessa técnica? O plantio direto a lanço pode ser utilizado em várias situações. Uma das situações que a gente especialmente recomenda ele são naquelas regiões que têm o relevo mais ondulado. Então, nessas áreas mais amorradas, não é recomendado fazer o preparo de solo com grade, porque isso vai expor o solo à erosão. Então, o plantio direto ele tem essa vantagem de proteger o solo da erosão. Então, ao você somente dessecar a vegetação e semear o capim sobre a palhada, você vai evitar a degradação desse solo. É também muito indicado para aqueles pequenos produtores que não têm maquinário adequado para fazer o preparo de solo com grade. Então, às vezes, não tem um trator, não tem uma grade, ou não consegue alugar, ou não consegue do governo, de algum órgão de assistência técnica. Então, em áreas pequenas, ele pode fazer uma reforma de sua pastagem de forma muito simples, dessecando a vegetação com um pulverizador costal, né, e semeando o capim e distribuindo o adubo manualmente sobre a palhada. Então, ela se encaixa muito bem para esse perfil de produtor. Mas também, nas situações de fazendas maiores, mais tecnificadas, que tem maquinário, você também pode, tem muitas situações que você pode substituir o preparo de solo com grade pelo plantio direto a lanço, né? Então, tem fazendas grandes no Acre que tem feito isso, desseca a vegetação com o trator e depois faz a semeadura a lanço, às vezes até com avião, conseguindo formar bem a pastagem. A gente não recomenda para o plantio direto a lanço para plantio da braquiária humidícola. A braquiária humidícola, além de ter uma semente muito cara, ela tem pouco vigor, então ela não consegue germinar bem no meio da palhada. Então a gente tem recomendado para o plantio do capim xaraés, capim piatã, xaraés também conhecido por MG5, para os pânicos, mombaça, azuri, tanzânia.
Então todos esses capins podem ser plantados com plantio direto a lanço. Quais as principais vantagens econômicas do plantio direto a lanço? A principal vantagem econômica do plantio direto a lanço é a economia com as operações de preparo de solo com o trator. Então, você sabe que uma das etapas mais caras de uma reforma de pastagem tradicional são as operações de preparo de solo. Grade aradora, grade niveladora, isso tem um consumo alto de óleo diesel, então são operações demoradas e que têm um custo bastante elevado. No caso do plantio direto a lanço, todas essas operações de preparo de solo com grade você substitui por uma dessecação com herbicida. Então, o plantio direto a lanço você economiza nas operações mecanizadas e você tem um gasto um pouco maior com herbicidas, com semente, porque a quantidade de semente que a gente utilizar é o dobro da que se utiliza no plantio convencional e também um pouco mais de adubo. Mas todas as análises que nós fizemos aqui no Acre mostram que você consegue uma economia de 10 a 15% no custo da reforma com o plantio direto a lanço em relação ao plantio convencional com passagem de 2 a 3 operações com grade. Maurício, e essa técnica também proporciona benefícios ambientais? Sim, Sila, a técnica realmente proporciona alguns benefícios ambientais muito interessantes para o produtor e para a sociedade como um todo. O primeiro deles é proteger o solo contra a erosão. A gente sabe que uma pastagem bem formada, ela protege o solo contra a erosão. Mas durante o processo de reforma dessa pastagem, quando a gente faz esse preparo com grades, o solo fica exposto à erosão. Na região a gente tem chuvas muito intensas no início do período chuvoso e se o terreno for um pouco ondulado ou o solo mais suscetível à erosão, você pode ter muita perda de solo e isso prejudicar a produtividade futura dessa pastagem. Então, a proteção contra a erosão é uma das principais vantagens, mas tem outras, né? Então a gente sabe que o preparo de solo com grades, ele estimula a decomposição da matéria orgânica do solo. E a matéria orgânica do solo é muito importante para manter o solo vivo, o solo produtivo, né? Então, o plantio direto a lanço, ao incorporar a palhada e não estimular a decomposição da matéria orgânica, você acaba mantendo a matéria orgânica, o carbono no solo, e tudo isso tem benefícios ambientais, mas benefícios para o produtor também, do ponto de vista de manter sua área produtiva. Então, esses são os principais benefícios ambientais do plantio direto a lanço. E agora, ouvinte, que você já conhece os benefícios dessa técnica, vamos saber quais são as principais etapas de adoção. E quais são as principais etapas de adoção da tecnologia? Bom, para fazer um plantio direto a lanço bem feito, a gente tem que seguir algumas etapas da mesma forma que a gente faz na reforma tradicional com o preparo de solo com grade, né? Então o produtor de preferência tem que fazer uma análise de solo nessa área, né, com antecedência para ver se precisa de calcário, precisa de adubo, consultar um agrônomo para analisar o resultado da análise de solo para fazer essa interpretação para ele. Ele precisa comprar a semente com antecedência, de preferência comprar uma semente de qualidade, de uma marca conhecida, na quantidade certa de semente. Então, para cada tipo de capim tem uma quantidade certa. Ele tem que analisar com alguma pessoa de confiança dele qual a taxa de semeadura que ele vai utilizar. No caso do plantio direto a lanço, se ele for plantar uma braquiária como o capim MG5, o Xaraés, a gente recomenda ele plantar de 20 a 25 quilos por hectare de uma semente com VC50. Se ele for plantar, por exemplo, um capim Zuri ou um capim Mombaça, a recomendação é que ele utilize uma taxa de semeadura aí em torno também de uns 15 quilos por hectare, se for uma semente com VC35, 40. Então vai depender da qualidade da semente para definir a taxa de semeadura. Ele não vai fazer o preparo de solo, né, com grade, mas ele vai ter que fazer a dessecação da vegetação. E essa dessecação da vegetação é feita com um herbicida chamado glifosato, né, que é popularmente conhecido como Roundup. Então existem várias marcas de glifosato, ele vai comprar esse herbicida e no início do período chuvoso ele vai fazer a dessecação da vegetação, a aplicação desse herbicida que vai eliminar aquela vegetação que ele tem na pastagem. E aí ele vai esperar 15 dias, essa palhada já estiver começando a secar,
aí ele vai fazer a semeadura do capim sobre a palhada e também distribuir o adubo. É muito importante que essa palhada não tenha um volume muito grande, então é importante que o produtor, durante o período seco, antes do plantio direto, ele mantenha essa área sob pastejo, mantenha a vegetação baixa, para que esse volume de palhada não seja muito grande. As sementes de capim não são sementes pequenas, então você não pode ter uma palhada muito grande, porque isso pode prejudicar a formação. Então, feito isso, feito a semeadura do capim, geralmente após 30 dias do plantio, se precisar, dependendo da população de plantas daninhas, é feito então o controle de plantas daninhas. Geralmente plantas daninhas de folha larga são controladas com herbicida chamado 2,4-D. Então é feita uma aplicação de 2 litros por hectare para controlar as plantas daninhas e, se for preciso, faz também uma adubação. Geralmente a adubação com nitrogênio, com potássio é feita nesse momento. E aí essa pastagem deve estar pronta para receber o primeiro pastejo por volta de 70, 80 dias após a semeadura do capim. Outra vantagem do plantio direto a lanço é que essa área, como não foi revolvida com grades, o solo não foi revirado, esse solo vai ficar mais firme e isso vai ajudar que nesse primeiro pastejo o solo não tenha muito suscetível à formação de lama, né? Porque isso já vai acontecer em pleno período chuvoso. Então o solo fica mais firme e isso facilita esse primeiro pastejo na área. Que outros cuidados o produtor precisa ter para garantir bons resultados com o plantio direto a lanço? Como toda nova técnica, né, a gente recomenda que o produtor inicie fazendo uma área menor, né, para que essa área sirva então de experiência para ele com relação à adoção dessa técnica. Então, um produtor que está acostumado a fazer reforma com grade, fazer a reforma tradicional, fazendo o preparo de solo com grade, separe uma área menor, uma área pequena, né? Siga o passo a passo da tecnologia. A Embrapa tem várias publicações disponíveis recomendando o passo a passo de como fazer o plantio direto a lanço, né? E também o plantio direto em linha, que é uma outra modalidade. Então o produtor tem que, de preferência, ler essas publicações, ver essas recomendações passo a passo, anotar, tirar dúvidas se precisar. A gente está disponível aqui na Embrapa Acre para tirar as dúvidas, esclarecer as principais dúvidas dos produtores e fazer então, seguir o passo a passo e fazer isso numa área pequena, para ele ganhar experiência, aprender a técnica e aí a partir do ano seguinte ele fazer em áreas maiores, com mais experiência, com menor risco de errar. Essa é a nossa principal recomendação para garantir um bom resultado com plantio direto a lanço. Sem dúvida, é importante ficar atento para todas as recomendações a fim de garantir um bom resultado. E depois de todas as dicas que ouvimos do pesquisador, não esqueça que é fundamental conhecer bem a área que será reformada para obter uma forragem vigorosa, duradoura e que atenda às necessidades nutricionais do rebanho. E também cumprir com todo o planejamento para executar a técnica. E lembre-se, pasto improdutivo é prejuízo no bolso do produtor. Pasto reformado pode contribuir com o aumento da renda da propriedade rural. E para conferir como a tecnologia funciona na prática, vamos ouvir a voz do produtor. Fique então com o nosso convidado, o produtor Francisco Hernandes Negreiros, proprietário da Fazenda Transacreana, localizada na estrada AC90, no quilômetro 61, no ramal Liberdade, em Rio Branco, no Acre. O seu Hernandes reformou em 4 anos 370 hectares de pastos com uso de plantio direto a lanço. Com certeza, ele tem o que falar sobre a tecnologia. Fala, produtor! Hernandes, com a experiência de uso dessa tecnologia, que ganhos você tem observado com o plantio direto? A primeira vantagem do plantio direto é que a gente deixa a terra por mais tempo disponível, porque não há necessidade de gradeamento. No método tradicional, a reforma começa no mês de julho, com preparação do solo, e no plantio direto você pode começar apenas no mês de setembro, fazendo a dessecação, em seguida o plantio, já aproveitando as primeiras chegadas das chuvas. E quantos hectares você já reformou com o plantio direto a lanço?
Em 2019, a gente fez 20 hectares experimental, não tivemos tanto sucesso, foi bom para aprender com os erros. Tivemos depois o suporte do Dr. Maurício da Embrapa, que nos deu orientação. Então, começamos em 2021 com 45 hectares. No ano passado, nós já fizemos 110 hectares nesta modalidade. E o resultado? Você tem uma cobertura de pastagem muito melhor. Para a região nossa de Tabatinga, de solo encharcado, eu vi como a melhor solução para você fazer uma reforma e ter mais perenidade no uso do pasto. E você recomenda essa tecnologia para outros produtores rurais da Amazônia? Como eu falei, é a melhor solução para a nossa área de solos encharcados, sujeito à perda de plantas por excesso de chuva e umidade. Então, para mim e outros colegas que experimentaram, é a melhor solução. Muito obrigada, Hernani, pela sua participação aqui no Prosa Rural. E depois de 3 anos de uso da tecnologia, seu Hernandes já fala com bastante propriedade sobre este assunto, hein, ouvinte? E a gente percebe como os resultados da pesquisa ajudam e muito o produtor. Bom saber também que o plantio direto de forragens a lanço está se consolidando como uma alternativa para pequenos, médios e grandes produtores. E se você quer saber mais sobre o assunto, entre em contato conosco. O DDD é 68 e o telefone é 3212-3200. Não conseguiu anotar? Eu repito para você, DDD 68, telefone 3212-3200. Mas se preferir um atendimento pela internet, entre em nosso site www.embrapa.br. No pé da página, você vai encontrar o Serviço de Atendimento ao Cidadão, o SAC. É só clicar e abrir o seu chamado. E por hoje é só, amigo ouvinte. Obrigado pela companhia e até o nosso próximo programa. Você ouviu o podcast Prosa Rural, um programa da Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária. A Embrapa é vinculada ao Ministério da Agricultura e Pecuária. O Prosa Rural é uma produção da Superintendência de Comunicação da Embrapa. Roteiro Mauricília Silva. Edição Nilo Falcão. Apresentação Jorge Macau. Na técnica, Hamilton Gontijo. Coordenação de produção, Marcos Esteves. Conteúdo, Embrapa Acre.